Bom dia, boa tarde, boa noite para você que está me assistindo. Hoje vamos falar sobre um fenômeno que vem se alastrando em proporções avassaladoras. Tudo começa com um simples transmissor. Uma pessoa que passa para o seu grupo familiar, que espalha para sua comunidade e rapidinho temos um grande número de pessoas contaminadas. Parece até o espalhamento de um vírus. E na verdade, esse fenômeno é uma espécie de vírus. Eu estou falando das fake news em um processo eleitoral. Essa divulgação de boatos e notícias falsas é letal para a democracia. Acaba com a reputação de pessoas idôneas, esconde a verdade sobre candidatos mal intencionados e, no final, todo mundo leva tempo para se curar dos efeitos. Então vamos combinar o seguinte? Tudo o que você receber, verifique, confira a fonte, consulte as agências de checagem. Quem espalha fake news prejudica outras pessoas, a si mesmo e pode estar cometendo um crime. Se for fake news, não transmita. Justiça Eleitoral, a justiça da democracia. Olá, eu sou o Fabiano Pereira e começa agora mais uma edição do Agenda 21 nas eleições, uma iniciativa da UCIP Pira 21, Piracicaba, realizando o futuro, em parceria com o canal Universitário de Piracicaba, TV Unimep e TV USP, a Exalc USP e a Unimep, a Universidade Metodista de Piracicaba. O objetivo deste projeto é ouvir dos candidatos à Prefeitura Municipal da nossa cidade suas propostas para o desenvolvimento sustentável de Piracicaba, abordando assuntos como sustentabilidade, meio ambiente, mobilidade, segurança, saúde, educação, emprego e geração de renda. Para isso, um grupo de profissionais conduzirá uma série de perguntas sobre esses temas, sempre tomando como base a Agenda 21 do município, elaborada de forma colaborativa por diversos atores sociais sob a coordenação da OCIP Pira 21. O programa está dividido em 3 blocos de 10 minutos, perfazendo um total de 30 minutos. Para me acompanhar nessa conversa, eu convido o jornalista Caio Albuquerque, da Divisão de Comunicação da Escola Superior de Agricultura Luiz de Queiroz, a Exalc, no campus da USP, em Piracicaba. Também o professor Josué Adam Lazier, que é o secretário executivo da UCIP Pira 21. O jornalista Reinaldo Diniz, da TV Unimep, e a professora Rosa Moraes, que é a secretária da Agenda 21 da UCIP Pira 21. O nosso convidado nessa edição do Agenda 21 é José Pedro Leite da Silva, o Zé Pedro, candidato à Prefeitura de Piracicaba pelo Partido Liberal, o PL. E eu quero começar, então, essa edição agradecendo ao candidato por aceitar o nosso convite e abrindo a palavra para que o senhor possa, então, saudar os nossos espectadores e fazer as suas considerações iniciais. A palavra é sua, candidato. Muito obrigado. Primeiramente, gostaria de saudar a todos os integrantes dessa mesa e dizer a importância da discussão desses fatos relacionados ao interesse do desenvolvimento de Piracicaba, principalmente da forma sustentável que ele está sendo pensado. Queria dizer que essas alternativas são muito boas para que a gente possa expor os nossos problemas e, acima de tudo, aquilo que desejamos para Piracicaba. Nós temos o título da nossa campanha é Inova Piracicaba por um Crescimento Sustentável. Ele se dá em virtude de que nós entendemos, conheço a Agenda 21 desde a Agenda ainda 2000 e realmente queria dizer da importância e do papel do planejamento feito por essa entidade que com certeza tem ajudado substancialmente a nossa cidade de Piracicaba. Então, estou preparado para ser o prefeito de Piracicaba, preparado para ser um parceiro de todas as empresas que, por sua vez, acabam vindo a Piracicaba, investindo em Piracicaba, ou mesmo, no caso, nesse momento, essa oportunidade de dialogar o futuro sustentável da nossa cidade de Piracicaba. Nesse momento seria isso. Muito obrigado, candidato. E o nosso primeiro tema nesse programa é meio ambiente. E para conduzir a primeira pergunta, eu convido meu colega, o jornalista Reinaldo Diniz.
Obrigado, Fabiano. Seja bem-vindo, candidato José Pedro. Eu gostaria que o senhor explanasse os seus planos para combater o desperdício de água captada aqui em Piracicaba, que hoje é superior a 50%, e tendo em vista as dificuldades financeiras do SEMAI. É uma situação extremamente grave, faltando água em vários bairros de Piracicaba. Lamentavelmente, faltou um planejamento a longo prazo, ou seja, a médio e longo prazo. Essa história da perda em Piracicaba já acontece há 20 anos atrás. E via o SEMAI, inclusive, contratar várias empresas para que essa minimizasse essa perda de água, que chega hoje 46% do total de água tratada e jogada praticamente ao rio. Com isso, o custo da água fica muito maior. Por sua vez, há uma necessidade de investirmos rapidamente nisso e a questão também de aumentar a nossa captação de água. Na minha história política e de vida, eu sempre fui um lutador pelo meio ambiente, em razão de que fiz várias expedições na nascente do nosso rio, seja do Piracicaba, seja do Curumbataí, lutando para a conservação desse manancial e aí sim para que a gente consiga estar destacando a importância da água no nosso município. Lamentavelmente, o SEMAI, na minha visão, é uma falta de gestão, ou seja, de realmente aplicar o dinheiro no lugar certo, eficaz, de forma bastante, bastante aceitável. E, como prefeito, com certeza, um dos primeiros atos serão investir na captação, aumentar as minhas redes de escoamento até os bairros, aumentar as nossas depósitos de água de grande porte e também investir nessa questão da perda de água que representa hoje 46%. Obrigado. Obrigado, candidato. Ainda falando sobre meio ambiente, eu convido agora o meu colega, o jornalista Caio Albuquerque, da Exalc. Obrigado, Fabiano. Candidato José Pedro, o mundo inteiro discute a questão climática e a necessidade de ações para combater o aquecimento global. Como é que o senhor acredita que Piracicaba deve agir nos próximos anos para minimizar o impacto localmente? Somos uma cidade com emissão de poluentes em nível alto. Lamentavelmente, nós somos a 11ª cidade, ou seja, a 11ª cidade em expelir esses poluentes do nosso meio ambiente. Cabe sim ao poder público se envolver para encontrar parcerias com a própria Agenda 21, com a sociedade como um todo, investir na qualidade do transporte público, que é um grande motor, investir naquilo que nós chamamos de mais sagrado, que é a qualidade do ar para respirar. O que nós lamentamos é que não temos um trabalho efetivo de estarmos fazendo plantios de árvores. Temos muitas áreas ainda chamadas áreas verdes do poder público que ainda poderiam ser plantadas árvores em tempo real naquele lugar, mas não aconteceu. Então eu acho que como governo investirei recursos necessários para que a gente tenha uma melhor cidade para viver, morar, trabalhar e ter qualidade de vida. Então, para mim, essa questão do meio ambiente é bastante visível. Tenho sempre fui sensível a essa questão. Apresentei já projeto no passado para que as nossas praças, as árvores, fossem preservadas e garantissem a qualidade do ar para o município. Investirei muito nessa área. Eu acho que é muito sensível no meu governo a questão ambiental. Obrigado, candidato. Agora nós vamos falar sobre planejamento. Eu convido a professora Rosa Moraes para conduzir a sua pergunta.
Zé Pedro, fato, né, um fato que afeta o planejamento urbano de Piracicaba é a questão do aumento constante dos loteamentos irregulares no município, que vem inclusive invadindo área rural, áreas de preservação ambiental. Eu gostaria de saber que ações o senhor tomará para que isso seja resolvido. Essa questão é uma questão antiga. Nós temos aí a visibilidade do crescimento, nós temos mais de 500 loteamentos rurais que muitas vezes agredindo o meio ambiente, muitas vezes não há um controle por parte da prefeitura. O que lamentamos é que se evitasse, quando tivesse a inicial desse investimento, que a prefeitura tomasse as devidas ações necessárias para que ela efetivamente modifique esse cenário de que nós estamos vivendo. Mas, de outro lado, às vezes é um caso já construído e muitas vezes famílias estão morando lá. Caberá ao Poder Público, ao Ministério Público, aos moradores, aos investidores, de se planejar. Ou seja, todo qualquer loteamento que saia no município de Piracicaba, ele tem que seguir as leis que regulamentam o crescimento urbano. Então, eu acredito sim que nós temos uma secretaria competente para que realmente possamos exercer um papel fiscalizador e de preferência ostensivo, para evitar que haja esse aumento desenfreado de casas que crescem, mas também eu acho que investir nas áreas públicas também. São muitas áreas públicas dentro do município, quando eu falo pública, não só da prefeitura, que muitas vezes poderiam ser usadas para determinados projetos e reflorestar mais a nossa cidade. Obrigado. Obrigado, candidato. O Agenda 21 nas eleições 2020 vai para um rápido intervalo, mas volta já. Não saia daí. Em novembro, milhões de eleitores brasileiros vão às urnas escolher prefeitos e vereadores. Mas você sabe o que um prefeito faz? O prefeito é o chefe do executivo municipal. Isso quer dizer que ele chefia a administração da cidade. Cabe a ele elaborar políticas municipais de saúde, educação, habitação. Além disso, o prefeito deve sancionar ou vetar os projetos de lei aprovados pelo legislativo da cidade. A eleição para prefeito segue a mesma lógica da escolha de governadores e do presidente da República. Votação majoritária. Em municípios com mais de 200 mil eleitores, a escolha pode ser feita em dois turnos caso um candidato não alcance mais da metade dos votos válidos no primeiro turno. Nas demais cidades, quem vencer o primeiro turno, independentemente da quantidade de votos, é o eleito. O candidato à prefeitura precisa formar uma chapa indivisível com um candidato a vice, que vai chefiar a prefeitura em caso de afastamento do titular. Estamos de volta com a Agenda 21 nas eleições e hoje conversamos com o candidato José Pedro Leite da Silva, o Zé Pedro, do Partido Liberal. E a próxima pergunta será conduzida pelo professor José Adam Lazier e o assunto é mobilidade urbana. Candidato Zé Pedro, um dos problemas da mobilidade tem a ver com a emissão de gases de efeito estufa, que são decorrentes do transporte. Cerca de 66% desses gases são oriundos justamente da movimentação de automóveis, ônibus, enfim, caminhões. E qual seria a sua proposta para mudar essa situação crítica em nosso município que vem afetando o clima e a qualidade de vida? Bom,
é um outro assunto muito, muito interessante no município. Primeiro, vou investir na hidrovia muito mais do que a somatória dos prefeitos que antecederam ao meu governo. Porque entendo que no momento em que você tiver uma política de um transporte de qualidade, uma política de evitar... de trazer próximo da comunidade para que ele não tenha a necessidade de usar o seu carro em relação a essa questão do comunismo. É claro que também fazer uma política perante a comunidade para que realmente a gente evitasse de estarmos usando tanto o veículo que hoje é um dos maiores poluentes do nosso município. Também, essa questão relacionada, que eu acabei de falar, que são as ciclovias no município de Piracicaba, entendemos que é de suma importância para estarmos colaborando. Mas ainda, eu acho que nós devemos conscientizar, fazer um papel de conscientização para a nossa sociedade, porque nós estamos matando a nós mesmos. Então, eu acho que no momento em que o homem não toma uma consciência que ele está sendo morto por ele mesmo e continua emitindo gases, ele realmente merece uma advertência, vamos chamar. Mas, de qualquer forma, investir nessa questão, eu vou fazer o meu governo, o governo pessoal, e depois repassar para vocês. Obrigado, candidato. Agora nós mudamos o assunto para a segurança e eu convido novamente, então, o meu colega Caio Albuquerque para sua participação. Candidato Zé Pedro, embora a responsabilidade pelo policiamento e a investigação dos crimes seja do governo estadual, a sociedade entende que a prefeitura poderia ter uma maior participação para melhorar a segurança e reduzir os impactos dos crimes decorrentes, por exemplo, do tráfico de drogas, da violência contra a mulher e contra as crianças, ou até aqueles relacionados ao patrimônio público. Na sua opinião, como é que o governo municipal pode colaborar nesse sentido? Nós temos, já colaboramos com aproximadamente 450 guardas municipais. Já tivemos mais, tivemos cerca de 540 guardas, mas lamentavelmente o pessoal vai se aposentando, vai identificando a necessidade e a prefeitura não tem feito a reposição dos estados. Eu farei uma reposição porque entendo que o maior problema é garantir o cidadão antes do problema. Você vai fazer a seguinte pergunta. Você já teve bem cuidado? Você já teve sua casa na sua agência? Aí nós vamos ter um dia que o número de índices que às vezes chega a ser menor é que às vezes a sociedade fica até desacreditada por parte do governo público e acaba se omitindo e não fazendo o seu boletim de ocorrência por essas razões. Mas vou fazer uma gestão integrada na saúde. Vou criar a Secretaria de Segurança Pública no município de Piracicaba, para que ela consiga, sim, fazer um gerenciamento de todas as polícias que estão aqui na cidade de forma inteligente, de forma que o município passe a interagir com outras polícias para que a gente tenha uma abrangência maior e, consequentemente, nós estaríamos evitando muito que acabe ocorrendo no município. Eu vou investir firmemente na segurança do município. Obrigado, candidato. Agora, falando sobre geração de emprego e renda, eu convido, mais uma vez, o jornalista Reinaldo Diniz. Candidato, a qualificação da mão de obra continua a ser problema para a empregabilidade no município. Empregabilidade essa, lembro, que foi duramente afetada pelos efeitos da pandemia. Com isso, candidato José Pedro, quais as suas ações para capacitar, qualificar os profissionais dentro das expectativas de empregos locais? Vou qualificar todos os jovens do município de Piracicaba.
seja ele por cursos mais rápidos, por cursos mais longos, por cursos de tecnólogos, enfim, de acordo com a necessidade que o mercado estiver ficando de mão de obra. Mas um dos grandes fatores que eu acredito no nosso município é a questão do turismo. Então, eu já fui secretário de turismo. Piracicaba tem um grande potencial no turismo. Consequentemente, nós temos um complexo maravilhoso, um dos mais belos complexos, eu diria, da própria região. Eu me lembro, naquela época, a gente fazia uma localização dos pontos turísticos em Piracicaba, e nós tínhamos, era o dobro da média das demais cidades nós tínhamos em Piracicaba. Então, nós temos um engenho que pode se transformar num grande, um grande complexo gastronômico. Podemos investir no desenvolvimento desse turismo. Nós temos o Parque do Mirante. O Parque do Mirante é um dos mais belos lugares que eu já conheço, comparando aí a nível mundial. E muitas vezes o Parque do Mirante está abandonado. Muitas vezes ali nós poderíamos gerar muitos empregos, como guias turísticos, como pessoas que poderiam criar, surgir como pequenos ambulantes, e muitas vezes como outros. Então, eu chamo que a indústria do turismo é uma indústria sem chaminé, é uma indústria 4.0, e é isso que eu quero transformar a minha cidade de Piracicaba, gerando emprego. Se houver necessidade, vou criar uma frente de trabalho no início para a gente retomar, para evitar que haja esse impacto, e que, com certeza, nós teremos um grande ganho de dinheiro, e a sociedade vai ser a única mais favorecida em relação a isso. Muito obrigado, candidato. Nós vamos para o segundo e último intervalo dessa edição do Agenda 21 nas eleições. Não saia daí que nós já voltamos. Em novembro, milhões de eleitores brasileiros vão às urnas escolher prefeitos e vereadores. Mas você sabe quais são as funções de um vereador? O vereador faz parte do poder legislativo da cidade. É um representante da sociedade. É ele que elabora projetos de lei que depois vão ser votados na Câmara Municipal. Também é responsabilidade do vereador fiscalizar as ações da prefeitura, principalmente no que diz respeito ao cumprimento da lei e à boa gestão do dinheiro público. A eleição para vereador é proporcional. Isso significa que nem sempre os mais votados conseguem um cargo na Câmara Municipal. Isso porque o Código Eleitoral prevê a aplicação dos quocientes eleitoral e partidário para esse tipo de votação. O quociente eleitoral é o número de votos válidos dividido pela quantidade de vagas. Por exemplo, se na votação para vereador forem confirmados 9 mil votos válidos e existem 9 vagas, o quociente eleitoral é igual a 1.000. Para saber o quociente partidário, é só pegar a quantidade de votos recebidos por todos os candidatos do partido e dividir pelo quociente eleitoral. Nessa mesma eleição imaginária, por exemplo, se um partido recebeu 2 mil votos, vai ter direito a 2 vagas na Câmara Municipal. Essas vagas vão ser ocupadas pelos 2 candidatos mais votados do partido. Estamos de volta com a Agenda 21 nas eleições 2020 e hoje nós conversamos com o candidato José Pedro Leite da Silva, o Zé Pedro do Partido Liberal. Agora a próxima pergunta será sobre a temática saúde e eu convido então o professor Josué Adam Lazier. Candidato José Pedro, a falta de médicos e técnicos na área de saúde e a oferta de medicamentos e de exames especializados é uma realidade na saúde pública. Quais seus planos para proporcionar à população um atendimento digno?
Eu tenho um item no meu plano de governo que me chama Fora Empresas Parasitas. Nós temos uma enormidade de contratos com essas chamadas empresas parasitas que não são contratos que não chegam à sociedade. Então, acho que nós temos, acima de tudo, fazer chegar à sociedade da forma mais simples e eficiente a questão da saúde. Então, como você disse muito bem, no momento que eu cortar esses contratos, que nós chamamos de parasitas, que perpetuam já há alguns anos, gastando um dinheiro que para nada serve. Consequentemente, eu poderia estar reinvestindo isso para a saúde. Claro, eu acho que nós temos que criar um centro de informatização de toda a situação da nossa saúde. Nós temos que criar uma condição de juntar as demandas, principalmente essas demandas de cirurgias eletivas. Imagina você está aguardando há 2, 3 anos uma cirurgia. É para lamentar, porque jamais poderia chegar numa situação como essa. Ou seja, doença não passa para o próximo dia. Doença tem que ser resolvida de imediato. E eu acho que, sobretudo, nós temos bons hospitais aqui que podem ser parceiros. Nós temos os recursos que vêm do SUS que permite a gente comprar serviços de qualidade, eficientes, de forma que a gente minimize essa questão da fila de espera nas cirurgias, bem como nos exames. Nós temos exame de colonoscopia. Nós temos uma fila de 3 mil pessoas. Imagina você, tem pessoas que acabam morrendo na fila, porque, lamentavelmente, o câncer é uma doença que, se tiver detectado ela 3 meses antes, 30 dias antes, seria diferente, poderiam salvar aquela vida que acaba aparecendo, nem tem feito os exames. Então, realmente, saúde será prioridade no meu governo. Obrigado, candidato. Ainda falando sobre saúde, eu convido agora o jornalista Caio Albuquerque. Candidato, tudo indica que nos primeiros meses de 2021 ainda estaremos vivendo a parte da crise causada pelo coronavírus. Eu queria saber quais serão suas medidas frente a essa situação para dar continuidade ao processo de flexibilização das atividades e evitar o aumento das contaminações na população. Claro, eu acho que o poder público é o grande pai de toda a população, porque cabe a ele, o sistema nosso é um sistema presidencialista, onde realmente arrecada um dinheiro aqui, deixa muito pouco dinheiro para o município, mas eu acho que nós temos que lutar politicamente para isso, porque muitas vezes recursos que poderiam salvar vidas aqui na cidade de Piracicaba acabam estar beneficiando roubos, fraudes e como a gente tem visto isso pelo meio governador, deputado, enfim, realmente é muito triste para eu, como cidadão piracicabano, ver a situação que foi a questão do coronavírus em Piracicaba, onde tivemos uma das cidades do porte de Piracicaba, tivemos mais casos, tivemos até morte nesse caso, mas eu acho que paramos muito antes, não poderíamos jamais ter parado o nosso comércio para tudo em 22 de maio. Poderíamos chegar a 22 de maio, avaliar o quadro e faz-se um lockdown. Faz-se um lockdown com a noite do município de Fizeram, que com 20 dias sem ônibus, sem nenhuma empresa trabalhar. Porque eu acho que não dá para tratar as pessoas iguais de forma diferente. E nós fizemos isso aqui em Piracicaba. O maior prejudicado de tudo isso foi o pequeno e médio emprego no município de Piracicaba. Então é o momento em que o povo deve se conscientizar do que recebeu de apoio e mudar a história de Piracicaba. Acreditar na mudança, acreditar em inovação, acreditar naquilo que realmente me garante o
o melhor para a sua. Obrigado, candidato. Agora a última pergunta será sobre a temática educação e eu convido a professora Rosa Moraes para conduzir então essa pergunta. Candidato, eu gostaria de saber qual a sua proposta para assegurar o ensino público de qualidade aos nossos jovens e às nossas crianças. Bom, eu fui professor durante 34 anos na Universidade Metodista de Piracicaba. Claro que era um curso superior, mas como professor eu jamais poderia desvalorizar os profissionais da educação. Primeiramente, eu acho que nós temos que motivar os professores, porque são eles os grandes agentes de mudança. Cabe ao próximo governo, que está aqui no meu plano de governo, de que a educação tem que ser prioridade. No momento em que nós valorizamos o professor, investindo na sua qualificação, criamos cursos profissionalizantes para várias áreas, em especial para o jovem e adolescente. Temos um apoio para o cursinho, e muitas vezes o jovem acaba não continuando porque não teve o direito de um cursinho como aqueles que vieram de uma escola privada, com melhor qualificação, e muitas vezes acabam impedindo que um jovem que vem aí do mercado muito sofrido acabe não chegando aqui. Mas educação será a prioridade. Temos um plano de inovação, creche, período integral para nós. Tudo que o aluno, nós vamos tentar transformar o ensino integral nas mais diversas áreas. Para quê? Para que o jovem tenha o direito, tenha a garantia de que ele sonha e terá todo o apoio do poder público. Então é desse aspecto que eu termino aqui a minha fala, até um pouco emocionado, com relação às nossas crianças de Piracicaba. Como é triste você ver uma criança num bairro abandonado, muitas vezes poderia estar. Se estuda de manhã, nós vamos amparar à tarde. Se estuda à tarde, nós vamos amparar de manhã. Então, criança não vai ficar na rua no meu governo e terá a educação básica garantida. Muito obrigado. Obrigado, candidato Zé Pedro. Nós agradecemos muito por aceitar o convite para participar do Agenda 21 nas eleições e lhe concedemos um minuto para que o senhor possa se dirigir aí aos nossos espectadores, fazendo suas considerações finais. Com a palavra com o senhor. Agradeço muito a oportunidade que tive de estar participando, podendo colocar um pouco da minha vontade como prefeito, dizer que a oportunidade foi muito rica e que aqueles que estão me ouvindo me dê uma chance de que eu seja o prefeito de Piracicaba para os próximos 4 anos. E você verá que, com certeza, vai ser diferente. Nós vamos ter uma administração próxima da sociedade e com inovação, com novas técnicas, com novas metodologias, para que a gente consiga trazer o melhor para Piracicaba. Nós vamos investir no povo de Piracicaba e será prioridade a educação do meu governo. Muito obrigado. Nós agradecemos mais uma vez ao candidato Zé Pedro, do Partido Liberal, por aceitar o nosso convite. Agradeço também aos meus colegas de bancada e, de forma muito especial, agradeço a você que nos acompanhou em mais essa edição do Agenda 21 nas eleições. Lembrando que você tem acesso a esse conteúdo também através dos nossos perfis nas redes sociais, os perfis da TV Unimep, da TV USP, da OSCIP Pira 21 e do canal universitário de Piracicaba. Nós nos encontramos na próxima edição. Um grande abraço e até lá. Bom
Bom dia, boa tarde, boa noite para você que está me assistindo. Hoje vamos falar sobre um fenômeno que vem se alastrando em proporções avassaladoras. Tudo começa com um simples transmissor. Uma pessoa que passa para o seu grupo familiar, que espalha para sua comunidade e rapidinho temos um grande número de pessoas contaminadas. Parece até o espalhamento de um vírus. E na verdade, esse fenômeno é uma espécie de vírus. Eu estou falando das fake news em um processo eleitoral. Essa divulgação de boatos e notícias falsas é letal para a democracia. Acaba com a reputação de pessoas idôneas, esconde a verdade sobre candidatos mal intencionados e, no final, todo mundo leva tempo para se curar dos efeitos. Então vamos combinar o seguinte? Tudo o que você receber, verifique, confira a fonte, consulte as agências de checagem. Quem espalha fake news prejudica outras pessoas, a si mesmo e pode estar cometendo um crime. Se for fake news, não transmita. Justiça Eleitoral, a justiça da democracia.